ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, mal algum eu temerei, porque o seu cajado e a tua vara me consolam. Irmãos, eu não sei em que estado está a sua vida. Eu não sei em que vale você está passando. Qual é o seu deserto? Talvez você esteja esperando ouvir a voz de Deus. E eu quero me fazer boca do Senhor nesta tarde para você. Nesse vale você não está sozinho, ainda que você andasse pelo vale da sombra da morte. Tu não está sozinho, o Senhor está contigo. Eu não sei em que estado você se encontra, talvez desistindo. E está pedindo, me ajuda Senhor na minha caminhada. Está sendo muito longa, está sendo difícil, mas Deus está ouvindo. Você está dentro do quarto, na beira da tua cama, chorando pelas situações contrárias que muitas vezes entristecem o teu coração. Mas Deus está dizendo, eu estou contigo. Eu vou te ajudar nesse deserto que é a faculdade da vida do crente, nesse deserto que é prioridade para o Senhor tratar com a sua vida. Você não vai sair desse deserto de mão vazia. Deus está contigo, o Senhor vai te abençoar, você vai receber da parte do Senhor, Deus vai transformar a tua vida. É necessário que Deus te colocasse neste vale, é necessário, não murmure, não se revolte, porque Deus tem algo para você, para honra e louvor da glória do Pai. Deus é contigo. Recebe isso nesta tarde. Eu quero profetizar na sua vida sobre o vale que você tem passado, sobre os desertos que você tem passado. Deus está fazendo um novo ser humano. Você vai sair daí mais forte, você vai sair daí mais transformado, você vai sair daí mais convertido pro louvor da glória de Deus. Não temas, o Senhor é contigo. Deus te abençoe. A paz do Senhor Jesus Cristo. Um bom final de tarde para você, em nome do Senhor Jesus Cristo.